jour, c'est au jour. Vai suas pegadas. Não precisa ter pressa. Vai sua pegada, tira essa pegada dele da nuca aí. Isso. Puxa ele pra baixo, puxa ele pra baixo. Faz pegada no topo da cabeça. Melhora a postura, Vitor, melhora a postura. Tira essa pegada dele. Two minutes, two minutes. Come on, Victor. Sem pressa. Stand up, stand up. Tira essa pegada, isso, faz a sua pegada. Não deixa ele fazer a pegada dele. Um minuto e meio, Vitor, um minuto e meio. Calmou, calmou, Vitor, calmou. Levanta, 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 levanta. Levanta. Puxa, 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 puxa. Bora, bora, bora. Yeah, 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 Victor. Defende o pescoço. Yeah, Victor. Defende o pescoço. Puxa a mão dele pra baixo. Puxa a mão dele pra baixo. Yes, Victor. Isso. Estabiliza, estabiliza. Estabiliza. Ganha, ganha tempo aí agora. Ganha tempo aí agora. Estabiliza. Estabiliza. Segue o quadril dele. Segue o quadril dele. Fica aí um pouco. 50 segundos, Vitor. 50 segundos. Calmou, Vitor. Calmou. Estabiliza isso aí. Fica perto do quadril dele. Fica, segue o quadril dele, Vitor. Vai para norte-sul. Vai para norte-sul, Vitor. Não deixa ele repor. Isso. Não deixa ele repor. Amassa ele aí, Vitor. Não deixa ele repor. Segue o quadril. Segue o quadril, vai para norte-sul. Isso. 20 segundos só, Vitor. Fica aí. Dez segundos, Vitor. 10 segundos. Relaxa. Fica aí. Ele tem que correr atrás. Fica aí. Fica em cima. Isso. Aê. Acabou. Boa. Boa! Yes! Good job, good job!